Mais um pouquinho. Deu um break. Mas sabia onde era, lembrava? Não. Muita ruazinha, né? Muita ruazinha. Olha o ar. Correu os 45. Só tem segunda. Campeonato, pai? É. O maluco é reformado. Aposentou, acho que agora. Já tira pra cacete. Cruz! Thank you.
velocidade. Então, depois que ele pega a velocidade, ele ruim de frear. Ele é ruim de torre. Opa! A bola é boa. A bola é ruim, pai. A bola é ruim. Viu como é que ela foi? A bola é ruim. Ele virou o craque dele. Tu trouxe a máquina, tirar foto, botar zap zap? De quê? Botar zap depois. Quem tá te seguindo? Pra tu que é criança, cara. É pra ele que é criancinha, pai. Eu só pô. E o branquinho? Calma. Os dois não. Validade, né? Não, um é biboca. Biboca é aqui. Não, mas tem parte de talba. Eu sei, mas é o de talba. O de talba é branquinho. Rivalidade, é. Rivalidade? Acho que 20 anos de rivalidade. Que isso? Por enquanto só tem empate até hoje. Por isso que já tá quente. Tá rindo ele, ó. Por isso que já tá quente. Só dá empate, é rivalidade. Ah, o verde é raçudo, hein? Tem verde. Nossa, interessante, né? Por que tem que comprar? Boa, jogador! Nossa. Caramba! Demais! É o mundo! Pode ser que vou soprar mais um sangue. Ô! Goleiro lá é diferente. Rodrigo. Opa! Não! Epa! Não, é! Que merda, goleiro! Opa! Goleiro, que merda, goleiro! Que aquela vez? Não, vai lá! Pô, goleiro! Pô! Pô! Viaja! Pai, viaja com assistente técnico, pai! Assistente técnico, beleza? Ai, ai, ai! Não, foi vendido. Nossa, chuta! Deixa eu lá! Quem saiu? O juiz!
pensei que fosse o teu padrasto, Rodrigo. Joga a bola dentro. Joga a bola dentro. Ah, você vai tomar refrigerante? É, eu ia falar isso agora. Tá? Fala com o Felipe lá, ó. Mercadinho. Se eu tomar alguma coisa, você fala. Tomar alguma coisinha, ela é leite de vaca purinha ali. Só apertar a teta dela e não vai ver. Vai jogar quem? Não, isso que é a graça, rapaz. Torcida sem corneta, né? Torcida sem corneta, né, torcida? Que bom que você tá jogando na defesa. Tira, meu irmão. Olha lá, a bola bate lá e volta, ó. Vem, filho de Deus. Bate, gol. Eita, põe já tá me dando dor no coração. Acho que ele não então sai correndo. Vem, filho de Deus. Dor no coração. Opa! Pô, brincadeira, rapaz! Pulando, tá pipocando! Opa! Pipoca de verdade. Bom, isso aí, tem que marcar em cima. Pipoca tá certo, mas tem que aparecer mais no ataque. Tá aí. É agora, é agora! Tá ganhando ponto. Vai ver que é do São Gaetano. Não é não? Não é não? Sou de Cardoso. Você é de Cardoso. Cardoso. É amarelo, né? Goleiro não é de Cardoso. Vou parar logo. Binha? Ô, Binha! Olha o camarada que tá do lado. É agora, tem que marcar. Agora tem que marcar aqui. Vai, chega lá. Não, tinha que ganhar essa bola, tá maluco? Vai tocar aqui, ó. Virou aqui, ó. Ele vai fazendo a virou e perde a bola. Opa! Aqui, ó. Aqui, ó. Ladrão! Pô, ele fica até de panela, chegou, hein? Rápido, tá batendo, rápido. Calma, segura agora. Aí, aí, passou aí, pô. Isso. Deve pra aqui. Pô, tá muito bolado, cara. Tocar a bola, fazer a bola rodar. Branco? Ah, que branco aí, moleque, não tem 20. Um pouco cansa, aí vai ficar melhor. Sabia? Vamos cansar um pouquinho, vai ficar melhor. Do verde, né? É, tipo, o verde 42 tá correndo pra caramba. Pega não. Mas ele tá bem acabado, ele tá tomando. Vai jogar também? É a tua, domina ela, é o meio, é o meio.
Pô, se você não joga bom, não. É, rapaz. Ó, cara. Eu vejo que o futebol, mano, que eles procuram ter um contato com o papo. Olha lá. Volta tá marcada, quer mais perto aí, Baiano? Tem Nova Algina de Pirona aqui fora. Vim pro posto médico. Não tem gelão, não tem maca, não tem não. Essas coisas tem não. De Pirona tem. Quer mais que ele? De boca, presta atenção no rebote. Só o time da Epa, vem na reta da barreira. Vem, pô. Na reta da barreira. Olha a segunda bola, de boca. Duas, calma. Sozinho. Dois. No conceito de cabeçada. Parabéns, Golaço! Que boca aqui dentro não pode perder, mole das águas! Quanto é o jogo? Aqui dentro que boca não perde de jeito nenhum! A marcação agora! Tô contratado hoje. Hoje bate o empate. Não, todos os quatro ganham. O empate é o quê? O time da casa? O time dele não é ruim, não. Não, mas hoje não sai. A cabeça é. Golaço. Pô! Pô, que é isso, cara? Você todo sem joga nada, pô, na cabeça. Você todo defensivo tá uma bagunça. Não. Ei, burrão, lá tá cheio, burrão. Burrão! Só o jogo tá acordado. Burrão! Burrão! Quatro vitórias. Marcelo, 5 jogos com esse, com pipoca. Com pipoca do São Caetano. Nunca perdeu, né? Uma caixa de lenha. 2-1. Não, bola você tem que ver os caras, mas é maluco. O carro lá. Tá vendo?
Para aí, gente, vocês vão pra onde? Tá vendo, ó. Tem que jogar de óculos escuros. A defesa tá muito apavorada. Tem bola que dá pra sair jogando, cara. Dominar e sair jogando. A maioria só deu chutão, pô. O Corinthians joga pra caralho, corta o todo, hein? Quatro lá, né? Nunca mais que bem parado. Faz outro logo, caramba! Para com essa bolinha! Jogou muito, muito. Branco de tal. É verde da onde? Vai, Manel. Mansa ela, Manel. Hoje tá ruim pra tu, hein, Manel. Vamos. Ô, Juninho, deixa eu fazer um gol lá. Cadê o cadastro? Ferramenta lá de trabalho. Parabéns, pede pro gol, isso. Pede pro Gandula amarrar. Parabéns.